E aí pessoal, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo, né, um dos primeiros vídeos de 2019. E eu vou falar de um tema que é muito pesquisado na internet e de uma coisa que acontecia direto, né, quando eu estava atendendo no consultório. Então era comum eu estar fazendo uma limpeza, fazendo um exame de rotina, encontrar alguns dentes moles aí na boca das pessoas. E daí vinha aquele choque, né? Nossa, eu nem sabia que meus dentes estavam moles. Por que que isso está acontecendo? O que a gente pode fazer? Então é sobre isso que eu vou estar falando nesse vídeo aqui. Eu vou estar falando por que que os dentes ficam moles e o que que dá pra gente fazer nesses casos. Mas antes de começar esse vídeo, eu queria pedir para você se inscrever no canal, assim tu fica por dentro dos outros vídeos que estão para vir por aqui. Eu também consigo saber se o meu conteúdo faz sentido para ti. Então, se tu tiver alguma dúvida, deixa nos comentários desse vídeo aqui ou me envia lá no Instagram, que eu leio, respondo tudo. E para explicar o porquê que os dentes das pessoas ficam moles, eu tenho que ir lá pro início do problema, tá? Então vamos supor que a gente tem uma pessoa que ela não escova muito bem os dentes, ou ela nem escova os dentes, tá? Nesses casos, a gente vai ter um acúmulo de alimentos entre os dentes e entre os dentes e a gengiva. Esse acúmulo de alimento vai causar uma inflamação, né, que todo mundo conhece aí, como a gengivite. E os principais sintomas da gengivite vão ser uma gengiva que sangra de uma maneira muito fácil, uma gengiva inchada e uma gengiva avermelhada. Mas, no geral, esses são os sintomas mais característicos, né, da gengivite. Ela não vai causar nada mais do que isso. E a gengivite, como ela é uma inflamação inicial, ela pode ser tratada em casa. Eu explico isso com detalhes em outro vídeo que eu vou deixar o link na descrição. Mas basicamente tu consegue tratar a gengivite só retomando, né, e mantendo hábitos de higiene regulares. Então escova os dentes, passa fio dental, usa enxaguante. Isso aí já é suficiente aí, né, para te tratar a gengivite. E a gengivite ela não vai ser suficiente para te causar muitos problemas, mas o perigo vai ser se ela se transformar em uma periodontite. Então, se tu não tratar a gengivite, ela vai virar uma periodontite. Na periodontite, né, aquelas bactérias que estão entre os dentes, que estão entre a gengiva e os dentes, né, que se alimentam dos restos de alimento que ficam nesses lugares, essas bactérias vão fazer com que os dentes percam o nível ósseo e percam o nível do ligamento. E daí, né, a gente vai ter alguns dentes que vão ficar moles por causa disso, porque o osso e o ligamento mantêm os dentes no lugar. E além dessa perda óssea, dessa perda ligamentar, a gente vai ter os sintomas da gengivite ampliados. Então a gente vai ter um inchaço maior, a gente vai ter um sangramento maior, a gente vai ter uma vermelhidão na gengiva maior. Tá, mas a gengivite ela podia ser tratada em casa. E a periodontite? Infelizmente a periodontite só pode ser tratada no dentista, tá pessoal? Eu indico que tu não saia procurando jeitos milagrosos aí para tratar a periodontite na internet, porque isso não existe, tá? Enquanto tu fica procurando jeito para tratar a periodontite em casa, a infecção continua se desenvolvendo. Então é interessante que se tu sentir que algum dente teu tá mole, é interessante que tu vá visitar um dentista para fazer o tratamento. E a primeira coisa que o dentista vai fazer vai ser uma raspagem. Então ele vai remover o tártaro, que geralmente a periodontite ela vem acompanhada de tártaro, ele vai remover as bactérias que estão ali nos tecidos de suporte dos dentes. E daí, né, isso faz com que o ligamento periodontal, o ligamento que segura os dentes no lugar, isso faz com que o ligamento se regenere, esses dentes voltem a ficar fixos em boca. E muita gente acha que só porque está com dente mole, tem que extrair o dente e colocar um implante. Mas pessoal, só a raspagem às vezes já resolve a situação, tá? Ela resolve casos leves a moderados. Isso é muito mais eficaz, muito mais saudável e muito mais barato do que tu colocar um implante na tua boca. Se a raspagem não resolver, o dentista ele pode entrar aí com alguns antibióticos que vão ajudar a combater a infecção bacteriana. Mas então, pessoal, que eu gerei isso. Se tu gostou do meu conteúdo, se esse conteúdo fez sentido pra ti, se inscreve no canal. Se tu tiver alguma dúvida, deixa nos comentários. Me manda uma mensagem no Instagram também, como eu falei antes, né? E muito obrigado por ter acompanhado até aqui, né? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo todo. E até a próxima. Tchau, tchau. Então a gente tem aqueles casos onde as pessoas acham que os dentes delas estão moles, daí elas querem colocar, fazer uma extração, colocar um implante. Às vezes nada disso é necessário, tá? Só fazer uma raspagem no dentista e consegue manter o teu dente natural em boca. Isso é muito mais eficaz do que extrair o dente e colocar um implante.